1. Trocar de vaso. Mover a sua plantinha tristonha para um novo vaso pode fazer uma grande diferença. O principal é escolher um vaso maior do que o anterior, com cerca de 3 cm a mais na largura. Isso pode ser suficiente para fazer as raízes crescerem mais fortes. 2. Alimente-as melhor. As plantas também precisam de alimentos saudáveis. Que tal turbinar aquela terra antiga com uma mistura de adubos naturais de extrema qualidade? Vale usar borra de café, leite, e cascas de ovo, e de frutas, por exemplo. Você pode ainda criar uma composteira em casa, que, além de ajudar a criar o adubo das plantas, diminuirá, em até, 90% o volume do lixo da sua casa. 3. Com sol, mas nem tanto. Nós sabemos que o sol é importante para grande parte das plantas, mas quando a sua espécie já se encontra fragilizada, ser exposta diretamente ao sol forte ou muito quente, pode só piorar as coisas. Até que ela se recupere, aposte no sol indireto e por um curto período do dia, de preferência pela manhã. 4. Não exagere na água. Um dos erros mais comuns entre os jardineiros de primeira viagem é manter a frequência de regas igual durante o ano todo. O problema é que a quantidade de regas está diretamente ligada à incidência de sol, que pode ser drasticamente reduzida durante o outono e o inverno. Vale a regra: finque o dedo na terra para sentir a necessidade, e somente ponha água se ela estiver seca. Tome cuidado com a água em demasia para evitar o aparecimento de fungos e o apodrecimento das raízes. Outro cuidado válido é regar pela manhã, para que as espécies façam o degelo, evitando a queima das folhas. 5. Crie o efeito de uma estufa. Algumas espécies podem precisar de um ambiente mais úmido, como uma estufa. Para criar esse efeito individualmente na sua plantinha, você pode colocá-la dentro de um saco plástico, sem apertá-la, claro. Mantenha assim por 4 ou 5 dias e veja se ela reage. 6. Elimine as pragas. Se as folhas ou o caule da sua planta estão manchados ou parecem fracos, as famosas pragas podem ser o problema. Desequilíbrios térmicos, insolação ou ventilação inadequada, excesso ou escassez de água, uso de tesouras mal esterilizadas, e lixo acumulado abrem caminho para a proliferação de lesmas, cochonilhas, pulgões, caracóis e formigas. Parecem dicas simples, mas na verdade são de muita importância para a saúde de suas plantas. Afinal, cuidar de plantas é uma grande terapia. Bom, pessoal.